vejo minha mulher tingindo os cabelos, tanta mistura, sujeira, tempo perdido e ainda raízes brancas, eu estou satisfeito com o Grecin 2000. Ele é diferente. Basta aplicar e espalhar com o pente. Em poucas semanas, gradualmente devolve a cor natural e sem raízes brancas. Sem raízes brancas? Estou mudando para Grecin 2000. Você está ótima, querida. Agora nós dois usamos Grecin 2000. Sem sujeira. Sem raízes brancas. Com Grecin 2000.